Regards, this flight is routine. It's nothing routine about launch control. This is Houston. We are go for launch. The clock has... Houston, we have cleared the tower at 13:13. E aí, meus amigos, como é que vocês estão? Beleza, Paulinho? Hello, Satan's People e Águas de Salsicha de Plantão. Mais uma edição do show, da sua resenha semanal do rock. Eu e meu brother Carlão, hoje retratando lançamentos. Esse lazarento me traz uma lista de discos sensacional para variar um pouquinho. Sensacionais e exclusivos, que vocês só acham aqui no Brasil, no Animal Records. Muita coisa bacana, diferente. Se você é curioso, você vai adorar o programa. E se você está congelado e coagulado, tenta ver se bota um anticoagulante e tenta conhecer o que tem de banda nova. Olha, meu, na boa, a gente, uma lição a cada programa. Eu agradeço esse cara por me tirar da letargia. Tem muita bicha na boa. Infelizmente, não vai dar para todo mundo conhecer todas as bandas. Infelizmente nós não temos uma MTV que toca, não tem mais canais adequados. É uma pena, eu tava pensando nisso hoje. Não tem, velho. Um cara foi na loja, um amigo meu, um cliente meu, Diego Destro, mandar um abração para ele, que ele falou que nós tínhamos que ter um podcast onde a gente pudesse tocar essas bandas e mostrar para as pessoas o quanto tem banda legal. Nossa. E que ninguém não dá a mínima. Que, inclusive, é uma das coisas que a gente fica puto aqui no RMH, porque seria muito mais fácil fazer o RMH com o conhecimento técnico que os dois Fetes a Contente têm, mostrando como era no som pop. A gente mostrava um clipe. Puta merda. Você imaginou que do caralho? O programa ia ser de 2 horas, sei lá. Mostrando o clipe, comentando a música, vendo mesmo, mostrando pra vocês o que os caras fazem. É muita banda. Ó, na boa, desde que eu conversei com o Carlão aqui, eu acho que eu conheci, sem brincadeira nenhuma, umas 200, 300 bandas, né, Carlão? Mais ou menos isso. Ah, 100 tranquilo, 150. Não, fácil. Mais, passou de brincando. Mas só no final do ano a gente fala de 20. De 20. Ou seja, quantos tem no ano que acaba solto? Então, essa é a ideia, pra gente mostrar pra vocês que o rock tá vivo pra caralho. Mas não sei o quê. Meu, como tem banda boa. Não é mais mainstream, mas tem música boa sendo feita pra cacete. Altas bandas. E aquela banda que você menos espera faz um puta som. Te diverte, te leva numa viagem fodida. Como eu vivi mais uma semana ouvindo as coisas que esse lazarento mandou aqui. Vamos começar? Vamos lá, Paulinho. Vamos começar já com essa daqui. Eu conheço esses caras há muito tempo, porque eles tinham uma banda cover chamada Big Rock Show. Tá. E essa banda Big Rock Show, quando eu fui me informar, ela tinha o Paul Taylor do Winger no teclado e tinha um tal de Ryan Cook, que quando eu fui atrás desse cara, ele era vocalista de uma banda nos anos 90, chamada Head of the Dog. Head of the Dog, em cima da capa do Nazaré. Ele lançou 3 discos com essa banda Head of the Dog. Inclusive, no segundo álbum, ele gravou um cover do Kiss, aquela música I, do The Elder. E esse cara fazia cover. Só que o que era legal no Big Rock Show? Era cover de todas as bandas. Então tocava. Tocava Van Halen, tocava Hadouken, tocava Hatch, tocava Grand Funk, tocava Ted Nugent. Era um tesão o show deles. Muito legal. E tocava sempre no Kiss Cruise. E essa banda, por ser tão boa, foi recrutada por Gene Simmons em sua primeira turnê solo em 2018. Bobo ele, né? Ele pegou a banda inteira. Falou, ó, os caras são uns puta fãs de Kiss, sabiam todas as músicas. Ele e o outro parceiro dele, guitarrista, chamado Jeremy Asbrock. Então, eles viraram banda do Gene, de apoio do Gene. Teve um Kiss Cruise nesse mesmo ano em que o Ace Frehley foi convidado. E o Ace estava sem banda, porque o seu companheiro Rich Scarlett tinha parado, foi seguir outros caminhos e tal, e o Ace estava sem banda. Aí ele falou para os caras, meu, vocês não querem fazer uns shows comigo? Vocês estão sem fazer nada? O Gene voltou pro Kiss agora? Os caras falaram, claro, vamos tocar com o Ace. A gente tocou com o Gene, vamos tocar com o Ace. Beleza, e começaram a fazer. E até hoje,
são a banda de apoio do Ace Frehley, que inclusive gravou um álbum que eu posso dizer para você, vai estar entre o top 5 do ano, o novo álbum do Ace Frehley. Sensacional, nós falaremos no próximo lançamento, que o disco só sai em março. Eu já ouvi falar que a resenha lá fora tá muito boa, cara. Cara, muito boa. E o Ace aproveitou o momento, né? Pá. O que disparou? Ah, quer saber? Eu vou pisar neles. Ai, tá falando merda pra cá e merda pra lá, que é o melhor álbum de todos depois que ele saiu do Kiss e não sei o quê. Só que ele tá tendo o que acontecendo? Criando a polêmica, e isso tá criando expectativa em cima do álbum, a ponto de a gravadora fazer 8 LPs com cores diferentes. Nossa! 8 LPs, um de cada cor. Mas, meu, uma coisa absurda. O álbum se chama 10,000 Volts. Voltando a falar. Esses meninos chegaram um dia e falaram assim, bom, a gente tem que ter uma banda nossa. Uma banda nova, nossa, né? Porque o Ryan é vocalista, é baixista, é guitarrista e compositor. E resolveram fazer uma banda que se chama RCMC. Ou Rock City Machine Company. Rock City Machine Company. É o melhor disco dessa seleção. Ele falou, você vai chapar um coco no bagulho. E eu chapei direto, né? Falei, meu, essa banda que você vai gozar... Com mijar na mão e jogar fora, porque é do caralho. Puta som de homem, velho. É uma mistura de Kiss, Van Halen, Cheap Trick, Grand Funk. Meus, pesadão, aquele puta guitarra com slide. Porque pesado, esse Jeremy, né? É um puta guitarrista, é um menino loirinho, que inclusive ele toca Van Halen pra caralho. Mas são músicos que agora fizeram o primeiro som deles. No Rock City Machine Company. Puta som! Michel, põe aqui o... não sei o que, Train, como é que chama? Não, a música chama Rambling Gambling Man. Essa é uma delas. E tem outra que eu achei maravilhosa. Põe essa aqui, Michel. Summer Song. Tem a do Train, bicho. Põe a do Train, esqueci o nome. Não pus aqui, bicho. Bom pra caralho. Puta que eu pariu. Cara, e a banda foi arrumar uma gravadora na Europa pra lançar esse disco. Quer dizer, só quem tem acesso a essas gravadoras vai trazer esse disco pra cá. E esse disco tá claro, você mostra e vende. Porque, meu, é um hard rock assim que tem Kiss, tem Van Halen, tem Cheap Trick, tem Aerosmith, tem uma pegada... A Grand Funk pra caramba. Meu, se você muito ouvir com calma, você vai achar pitadas de 38 Special no meio, sabe aquelas... Bem americano, né? Bem americano. Cara, bem sensacional. Americano. Puta som de homem, som de raizaço mesmo. Então guardem bem o nome desse cara, Ryan Cook. Ele é o guitarrista e atual baixista do Ace. Jeremy Asbrock, que é outro guitarrista. E a banda é formada pelo Rick Ficarelli na batera e o Toby Dave no baixo, tá? Esperamos que eles venham fazer algum show, mas a princípio o próximo show deles no Monsters of Rock Cruise acompanhando Ace Frehley. Nossa, sensacional. Cara, esse eu gostaria de ir pra ver esses caras tocar, porque cara, é foda. São foda, velho. E os caras super gente boa. São fãs tocando com os ídolos, né? Então eles têm a banda deles agora. Aprenderam direitinho. Que mostra o talento desses caras, beleza? Então tá dado o recado. Onde você acha esse disco? Só num lugar, beleza? Deixa eu até falar uma coisa pra vocês. A presença ilustre de um irmão que eu não vejo faz tempo. Percinho Seródio, irmão do Fábio Seródio. Aqui, dando um ar da graça aqui no Malta Rock Bar. Valeu, velho. Seja bem-vindo. Vamos continuar aqui, então. Bom, vamos falar de uma banda que nosso enviado especial de New Jersey gravou um vídeo porque é a segunda banda do coração dele. Depois do Marillion... É uma das bandas que ele mais gosta, ele se emociona, ele chora, ele começa a apertar o cachecol. Ele está de cachecol, né? Não, ele vai fazer o vídeo com o cachecol. Ele começa a apertar o cachecol aqui, se enforca, se emociona, acorda cedo para ver o show. Um novo álbum do Honeymoon Suite Alive, oitavo álbum dessa banda canadense. Fernando, o que você achou do disco? Fala Carlão, fala Paulinho, tudo bem? Saudade de vocês, faz tempo que eu não apareço aqui na RMH. Tenho certeza que vocês estão com saudade do cachecol, né? E como é inverno aqui em New Jersey, vamos fazer aí a vontade de vocês. Tá aí, velho, cachecol. Estamos aqui para falar do disco novo do Honeymoon Suite. Para quem sabe, Honeymoon Suite é uma das minhas bandas preferidas. Para mim, eles fazem
um dos melhores, se não o melhor AOR com hard, com pop, desde os anos 80. Eu sou absolutamente fanático pela banda e estou muito satisfeito com o lançamento do disco novo. A live saiu agora no dia 16 de fevereiro e veio depois de um single com a faixa título, que saiu em 2019, que é essa que nós estamos ouvindo. Capa do disco está aqui. Em 2020 saiu o outro single, que é Find What You're Looking For. E com a logística dificultada pela pandemia e produção e etc., o disco só saiu agora, nesse fevereiro. Mas é um álbum que remete diretamente ao Big Prize, que é o segundo disco da banda, que é produzido pelo Ted Templeman. Bruce Fairbairn, talvez... posso estar confundindo aqui, depois quem quiser olha aí, coloca nos comentários, mas remete direto aos dois primeiros lançamentos, músicas absolutamente bem trabalhadas, sensacionais, para quem gosta de Honeymoon Suite, é praticamente uma continuação do Racing After Midnight, esse sim, produzido pelo Ted Templeman. Produtor desse disco é um cara chamado Mike Krompas, que é produtor musical e guitarrista do American Idol, que já trabalhou com grandes nomes de produção como Desmond Child e Mutt Lange. Quem lembra do Mutt Lange é o que ele produziu Histeria, um dos meus álbuns favoritos todos os tempos, do Def Leppard. E as músicas que eu vou destacar desse play aqui são a música título, Alive, uma música que chama Done Doing Me, que é a cara de Honeymoon Suite. Tem uma balada que chama Not Afraid At All e uma outra música que chama Give It All, que é praticamente a sonoridade tirada daqueles dois ou três primeiros álbuns. Para quem gosta de Honeymoon Suite, não tem como errar. Também é uma música chamada Broken, que é um hard bem atual, bem bacana. E por fim, essa música que está tocando aqui agora, Find What You're Looking For. I hope you find what you're looking for. Comprem, prestigiem. Música boa igual Honeymoon Suite não sai toda hora. Agradecer a Frontiers Records, que resolveu lançar esse play e vem prestigiando Honeymoon Suite for a while, por um bom tempo. E recomendo. Se tiver chance de vê-los ao vivo, uma banda incrível que não erra nada, não erra uma nota. Vimos há 2 anos no Sweden, já vi no Monsters of Rock Cruise. Absolutamente fantástico. Então, aproveitem que música boa não sai sempre. Último play do Honeymoon. Um abraço, Paulo. Um abraço, Carlos. Prazer em estar aqui. Saudades demais de vocês. Espero logo mais poder estar aí no Brasil fazer uma aparição aí, um fight. Grande abraço pro Fernando. Mais meu, esse é irmão, esse é o irmão. Fudido, pena que mora longe, senão a gente ia estar junto direto. Fernando, puta coração para você, obrigado pela participação sensacional, mais uma vez, ok? E eu concordo com ele, cara, que puta disco animal Honeymoon Suite fez, cara. É, animal mesmo, cara. Para quem gosta de melodic rock e AOR, tá aí, uma das grandes bandas surgida nos anos 80, não é conhecida, não tem o reconhecimento que merece. Cara, o álbum lançado, o primeiro álbum dos caras em 84, velho. Sim, olha, você tocava o clipe no exato, no som pop. Óbvio. Bicho, sensacional o álbum. Trabalho homônimo. Faturou... What Does It Take você tocava. Exato. Premiação de platina. A marca repetiu com o sucessor, The Big Prize, em 1986. Racing After Midnight. Melhor disco deles pra mim. Puta animal. Que pariu. Macalão, foda. Que bacana. Como é bom ver esses caras. Cara, é impressionante a qualidade do vocalista Johnny D. Ele é um cara que já tá com uma certa... E a voz dele não muda. É igual, cara. A presença de palco dele, sempre bem vestido, com classe. Cara, é muito legal. Pra quem não conhece Honeymoon Suite, ouçam essa música aqui. Done Doing Me. Solta aqui, Michel. Meu, é só romper um hiato de 15 anos sem gravar. 15 anos sem... O último álbum foi em 2008. Pô, tá tomando cu, também, velho. Pela Frontiers. Bom demais. Cara, velho. A Frontiers lançou os últimos álbuns do Honeymoon Suite. E o Honeymoon Suite é uma banda que de vez em quando aparece. Os últimos shows dele que eu vi foi no Monsters of Rock Cruise.
E em 2022, eles tocaram no Sweden. Ah, foram do Canadá para a Suécia só para fazer o show do Sweden e voltaram. E aí você fala, meu, é paixão demais. Porque o dinheiro acho que não vai lá. Ah, vamos lá, vamos fazer. Não, não é nem o top. E fizeram um show de manhã com todos os clássicos. Não, eles não foram como headliner, para você ter uma ideia. Então foi o que você falou. Não, primeiro show da... Ah, lá. Aí o batera jogou a batera, eu peguei. Aí me lembro dessa história, eu tava com a baqueta na mão. O batera jogou a baqueta, não, a batera. Tava com a baqueta na mão, né? E eu tava de um lado aqui na pista, e o Fernando tava do outro lado, porque tinha aquela plataforma pro vocalista, né? Então eu tava aqui, o Fernando tava aqui. Aí depois a gente saiu, se encontrou, puta show do caralho. Eu vim girando a baqueta aqui assim pra ele, ó. Vem pra ele. Cara, porra, tá, Fernando, é tua. Então foi, meu, que descasso. Obrigado, Frontiers, por trazer essas bandas e manter essa música do Honeymoon Suite. Bah, toda a discografia do Honeymoon Suite você encontra, assim, principalmente esses álbuns clássicos aqui, até o Monsters Under the Bed. Nossa, foi relançado pela Rock Candy, tá? Então, novo álbum do Honeymoon Suite, Alive, é o oitavo álbum a dessa ordem banda. De primeira qualidade, velho. Sensacional. Então, agora vamos falar de uma banda que eu acho que você deve ter gostado pra caralho também. Tem um nome estranho. É que eu tô falando? É. Os caras ligados na tomada? Cara, a banda se chama assim, Svartanat. Ah, Svartanat, tá. Banda você fala aqui, então, onde que porra é essa? Essa banda é da Suécia, de Estocolmo. Ah, é verdade. E tá lançando o seu terceiro álbum, Last Days on Earth. Cara, você pega tudo que saiu de hard rock dos anos 60 e 70, transporta pra agora, moderniza o som do Svartanat, cara. É verdade, hã? É verdade. Tem Cream, tem Kiss, tem Thin Lizzy, tem... que mais que a gente pode pôr? Tem aquele Humble Pie, Cheap Trick, Slade. Esse é o som do Svartanat, cara. É verdade. Esse nome eu não sei o que quer dizer. Ó o neném aí, vem aí, neném. É, neném. Já ouviu falar em Svartanat? Com dois T's? Não. Pior que se eu ouvir, você vai gostar, viu? Que é um vamos trocar, não. Porra. Saúde. Só você toma esse drink. Até parece. Os caras chegam aqui e falam, me dá um do Paulinho. Eu falei, não vou dar o Paulinho pra ninguém. Caipirosca, Jeff! Nossa, parceiro, é nóis. Isso aí, meu. Nenê, o que, que nós vamos ter hoje à noite no Boteco? Fala pra nós. Cara, hoje, amanhã é o Dia das Mulheres, né? Sexta-feira foi o Dia das Mulheres ontem. Isso. Então hoje a gente vai ter um evento aqui que é das Mulheres Empreendedoras. Tá. Só que virou uma feira. A mulherada vendendo as coisas dela, é roupa de rock, é não sei o quê. Que legal, uma velho. Cambada de coisa. E vai estar o DJ Ed tocando só vinil da mulherada do rock. Ou seja, tem mulher pra só cacete. Só banda de mulher. Então, mas vai, então vai tocar Runaways, Lita Ford, vai tocar Girl School, vai tocar Vixen, vai tocar Thunder Mother, tanta coisa. É isso aí, só mulherada. Só vai rolar som de mulherada. Vou ver aquele show daquela banda, The Jams, que as meninas do Thunder Mother vai tocar no show. Confirma essa semana. Ruim, hein, ela, hein? Os meninos estão demais, né? Ruim! Entendi agora, ruim! É muito ruim, velho! Então, voltando a falar do Svartanat, vocês querem ter uma ideia do que nós estamos falando? Ouve essa música, Demons in the Night. Aquilo que eu estou dizendo para vocês, não é um hard rock pesado, é um hard rock totalmente influenciado pelos anos 70, né? Meu, totalmente, totalmente. Eu acho que é água, não pode ser, não é possível que tanta banda toca tão, tocando tão bem, compondo tão bem, fazendo puta som, que é a continuidade daquele som de Los Angeles da década de 80, os cambalcados. Os caras resgataram, parece que viveram lá, né? Teletransportaram para agora, para o futuro. E estão quebrando tudo. Puta som, bicho. É muito legal. Mas muito legal mesmo, cara. Então, isso aí. Tá dado toque também numa banda que a maioria acho que nunca ouviu falar. Svartanat. Quem quiser os discos disponíveis na Animal, tá bom? Quem quiser também pode acessar o site animalrecords.com.br, que o site já tá chegando a 4 mil títulos cadastrados e ainda faltam 5 mil. E o dedinho de ouro do homem tá foda. Olha o que eu ganhei. Gatilho. Não volta. Nossa. Tem que fazer isso. É, meus amigos, vamos lá, né? Vamos lá, Paulinho. Agora vamos falar de uma banda que tem um nome engraçado e nós temos que diversificar o som e mostrar também que existe outras coisas.
Uma banda formada em 2010, com uma pegada moderna pra caralho, meio new metal, misturado com um pouco de pop rock. Já ouviram falar em Dimitri? Ah, o Dimitri. Tá. Five Angry Men, uma banda tcheca, velho. Tcheca, de Praga, na República Tcheca, e tá lançando seu 8º álbum. É isso aí. Quando você olha pra esse nome, você fala, pô, esses caras, eles usam máscara, eles usam um visual totalmente diferente, mas é um som super leve e acessível. Prestem atenção nessa música aqui, ó. Enemy List. Você viu como é que é a pegada? O que, que tu achou? Eu achei que a banda poderia chamar Almost, ou seja, quase. Quase original, porque eles usam máscara como Slipknot. É quase metal, mas não é. É um negócio mais cadenciado, mais leve. É quase. É uma banda que você, meu, você vai ouvir, não vai ter contraindicação, mas não é aquela banda que você fala, puta que pariu, vou vender o rim pra comprar o disco, entendeu? Eu penso assim. Cara, não tô é uma banda que diferente. É ruim, é uma banda diferente. É ruim. É aquele som. Por exemplo, tem uma outra banda que eu vou falar no próximo programa, que é impressionante. Você olha pra capa dos caras e fala, porra, essa. Cara, você vai ouvir, a banda, ela faz um som tão diferente, mas tão acessível, que eles têm refrão em todas as músicas. Eu quero que nós vamos falar no próximo programa dessa semana. Chama Spider Gout. Eu não conheço. Caralho, velho. Que do... Meu, e você visse o capricho dos discos do cara. Você não tem noção, eles não vêm no CD. Eles vêm em um vinil, que vem num plástico duro. Você abre, o vinil é colorido, aí tem um compacto com os singles e tem um CD lá dentro. Nossa, cara. Animal. Que puta trabalho. Animal. E de onde é? Spider Gaud, eu não sei de onde eles são, cara. Nós vamos pegar essas informações no próximo programa, claro, que eu vou falar do novo álbum deles. Os álbuns chamam 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Então, voltando a falar do Dimitri. É uma banda que os caras têm uns nomes engraçados. O vocal se chama Proteus. O baixista... É meio naquele esquema do... O baixista chama R2R. E o guitarrista chama Gorge. Então eu não sei o que esses caras, qual é a ideia desse visual. Meio Venom, né? É uma mistura de Venom, uma mistura de Slipknot, um som meio Rammstein, mais foram cadenciado. Bem influenciados por essa porra. Foram bem influenciados. Você gosta dessa pegada assim, um pouco meio eletrônica, mas totalmente moderna, new metal, você vai gostar do Dimitri. Prestam atenção nessa... Deixa eu te fazer uma pergunta, que até vale a pena assim pra gente ganhar uns minutos aqui. Seria o Ministry um dos caras que... meio faz o nu metal, por acaso? Não, o Ministry era muito mais industrial, né? O Ministry era uma coisa assim, industrial, mais agressiva. Ah. Né? Eu nunca gostei de Ministry. Não, eu também não. Eu também esses não. Caras aqui... Mas fez barulho na década de 90. Esses caras aqui são mais assim... Não, tô falando que é parecido. Eu queria que você falasse com relação mais ao mais fácil de você consumir, entender. É verdade. Esses caras aqui. Ministry é uma banda que muita gente não gosta. Não tem nada a ver com Ministry esse nada vem. Eu só perguntei se o Ministry é o pai do nu metal. Tá? Não. Só isso. Pai do new metal? Cara, isso é uma pergunta aqui. Não é? Meu, sabe por quê? Porque ficou um negócio estranho, depois que os caras vieram, acabaram, né? Eles vieram aquela puta, parece cachumba, né? Vem aquela puta febre, o caralho, acabou, pronto. E aí sumiu, cara, não é? O New Metal começou no início dos anos 2000, né? Foram as primeiras bandas que surgiram, como Disturbed, Godsmack, Five Finger, aquela Killswitch Engage. Teve várias bandas que surgiram e que eu fui tentar ouvir pra entender. Algumas eu gostei, outras eu detestei. Por exemplo, essas quatro que eu falei, eu acho legais, principalmente Disturbed e Five Finger. O Disturbed é fodido, eu acho um puta som. E tem outras bandas que eu não curto tanto, então, como Seven Dust, como Slipknot, como aquela... Como é que é o nome? Essa, pô, Linkin Park, Limp Bizkit, pelo amor de Deus, Korn, eu não curto. Não vou falar que é ruim, mas eu não curto. Agora, quem é o pai do new metal é uma pergunta que... Vamos pesquisar aqui e traz pros caras. Se você pagar, for da parte paga, escreve nos comentários, porque nós só abrimos chat para quem nos apoia financeiramente, beleza? É uma questão de princípio. Quer ajudar, quer fazer, entra lá, certo?
Nós estamos aqui. Eu acho que é uma pergunta que eu não sei te responder. Quem é o pai? Eu acho que seria o Slipknot, seria a primeira? Não, acho que não. Não já vem no embala. Então tá dado o recado de mais uma banda moderna aí chamada Dimitri, que é Demétrio em grego, né? Então, agora vamos falar dessa banda aqui que eu adoro, que eu amo de paixão e que está gravando o seu 8º álbum. Eu acho que posso dizer hoje que é uma das poucas bandas de Southern Rock no planeta. Você sabe o que é engraçado? Deixa eu falar. Cara, o tempo voa, é impressionante. Outro dia nós estávamos falando do disco dos caras aqui. Aí eu fui olhar, esse disco dos caras é em 2021. Nós estamos em 2024 e está saindo o disco dos caras agora. Parece que foi ontem que nós falamos de Blackberry Smoke. Nossa. Blackberry Smoke, de Atlanta, na Georgia. Essa banda, eu posso tranquilamente dizer que eu trouxe pra cá. Porque... You Hear Georgia. Não é You Hear Georgia. Não, é o anterior, né? O Blackberry Smoke, que eu já contei pra vocês, ele surgiu assim, de uma aposta minha. Blackberry Smoke, Little Piece of Dixie. Eu falei, que porra é essa, né? Aí tava lá, country, não sei o que, tal, misturinho. Falei, manda 22 disso aqui. Vamos ver como é que vai ser. Porque o disco não tava na sessão de rock, ele tava na sessão de country. Mas isso não quer dizer que Blackberry Smoke é country. Só pro Jacu do Éder, que acha que o Blackberry Smoke é country. Mas tudo bem. Ele precisa de ajuda. Muita ajuda ele precisa. Mas enfim. Aí quando eu trouxe aquilo, eu mostrei, me lembro, pro Renato, que fez o programa com a gente. O cara pirou, né? E de lá pra cá, eu virei um puta fã dessa banda. Eu acho essa banda do caralho. Eu já tive o prazer de assistir Blackberry Smoke. É foda. Os caras são fera. Eu tive o prazer de assistir Blackberry Smoke 3 vezes já. E posso dizer pra você que hoje, abaixo do Lynyrd Skynyrd, é a maior banda de Southern Rock dos Estados Unidos. Eu também acho. Assim, da atualidade, de show. Acho. Fazem turnê na Europa por todos os países, tocam nos Estados Unidos e tem uma qualidade musical absurda. Eu sou muito fã. E essa banda que foi formada em 2000, já tem 24 anos de banda, 8 discos lançados, banda formada pelo guitarra e vocal Charlie Starr, pro meu brother, amigo Britt Turner, que graças a Deus está sobrevivendo a uma bomba dentro da cabeça, seu irmão, baixista Richard Turner, o guitarrista Paul Jackson, que é gente finíssima e fã de Kill, porque quando eu fui pegar autógrafo com eles no Southern Rock, eu tava com a camisa do Kill, ele falou, wow, I love Kill. Bom, já virou meu brother, né? E Brandon Steele, que faz o teclado da banda. Hoje eles estão com umas backing vocals, colocaram mais um membro na banda que faz guitarra e teclado. Mas, cara, eu sou muito fã do Blackberry Smoke. É bom, achou desse álbum? Sensacional. Tá, álbum. É como eu coloquei aqui, provavelmente eles estão entrando numa lacuna que, eu tô falando, financeiramente falando. Você contratar um Lynyrd Skynyrd hoje é complicado, um Garrett Mill é complicado, é caro. Cara, eu posso dizer que acho que o Blackberry hoje é maior que o Blackberry. Pois é, também acho. Eu tô achando exatamente pela trajetória dos caras, pela estrada dos caras e pelo trabalho que eles têm feito durante esses 24 anos de banda, provavelmente hoje eles têm muito mais apelo comercial, vamos dizer assim, mesmo tocando mais em conta, do que os próprios medalhões. Hoje eles são uns expoentes, cara. Dá para você ver no trato dos vídeos dos caras, você começa a ver... Meu, a interação entre eles é absurda. Puta banda coesa. Uma banda que não teve mudança nenhuma. Meu, você vê que os caras gostam de estar com os caras, entendeu? É aquela coisa que não tem chulé na banda. E, meu, transmuta isso na música. É muito sensacional, cara. Cara, esses caras são tão importantes pra mim, mas tão importantes, que quando eu descobri a banda, eu comecei a comprar os discos deles e só vendia um disco dele nas distribuidoras, que era o Little Piece of Dixie. Depois desse álbum, eles lançaram pra mim o melhor álbum da carreira deles, que chama The Whippoorwill. Esse é foda. Onde tem os clássicos de Pretty Little Lie, One Horse Town. E aí eu tinha que falar, meu, eles têm dois discos antes do Little Piece of Dixie. Até o dia que eu tava no Kiss Cruise, e a empresa que fazia o Kiss Cruise era a mesma empresa que fazia o Simple Man Cruise. E o Blackberry tocou lá.
Simple Man. É. Nada mais, nada menos que Leonard Skinner. Né? Esse eu tenho que me dar um. Você não foi. teve um ano que tocou Leonard, Blackberry, The Outlaws, Marshall Tucker Band e Third Edge. Nossa senhora. O idiota não foi. Bom, enfim, deixa. Vai. Arrependam-se das coisas que vocês deixaram de fazer, tá? Lógico. As que você faz, não se arrependem nunca. Sabe aquela mina que você não pegou? A outra pegou. Você pode pegar 500 outras, mas aquelas não pegam mais, cara. Aí, é foda. Eu entrei em contato pelo Facebook com o Britt Turner. E acabei ficando amigo do cara. Porque eles recebem uma mensagem de um cara do Brasil, que tem uma loja de disco e que está procurando os discos dele. Eles, aquelas pessoas que têm um pouquinho de paixão no negócio, falam, porra, que do caralho isso. E o cara me acolheu. Ele fazia assim, Carlos... entra no site da nossa loja. Eu entrava lá. Falei, tá vendo um cupom lá? Usa esse código que eu tô te mandando. Os discos tinham 50% de desconto. Aí eu conseguia trazer pela atacada. E só eu tinha os discos do Black Bear's Mom. Como só eu tenho os discos do Black Bear's Mom. Você pode rodar São Paulo inteiro, o Brasil inteiro, só tem animal. E hoje o Black Bear's Mom cresceu tanto que teve uma empresa que foi lá e comprou os merchandising deles. Tá. Que ela toma conta do merchandising, né? Só que os novos discos do Blackberry estão numa outra gravadora, são vendidos hoje na distribuidora. Mas no site deles você consegue os discos autografados, coloridos e outras coisas mais. Com boiada, certo? Meu, essa banda é uma banda do coração, que eu tenho um carinho muito especial e orgulho de poder falar, cara, eu fui o cara que trouxe esse cara, porque o que teve de gente que comprou essa banda, e a banda, você não tem noção, vendeu demais. Vendeu muito Black Bear's Mom. Muito, muito, muito. A banda de Southern Rock, posso ousar a dizer que na Animal, de toda a história, eu vendi mais Black Bear's Mom que Leonard. Que caralho, velho. E esse novo álbum, Paulinho, tem músicas sensacionais como Hammer and the Nail. Solta aqui, Michel. E os primeiros singles deles, que foi uma música maravilhosa, chamada Azalea. Não sei se você ouviu ela. Não ouvi, essa não ouvi. Cara, sensacional, novo álbum do Black Bear Smoke, como eles propriamente falam, né? Éder, eu vou fechar a boca, que nem eles falam, tá? We are Black Bear Smoke from Atlanta, Georgia. Que banda, velho. Vai que é legal pra caralho, tô falando. Eu acho que o Black Bear Smoke não tem um disco ruim, cara. Não, não tem. Não eles tem, tiveram né? Altos e baixos. Eles ficaram, nos últimos três álbuns, um pouco mais pop. Porque eles pegaram um novo produtor, tentaram entrar nessa onda dos Estados Unidos. E não adianta vocês querem falar, velho, que o country music nos Estados Unidos move bilhões. É, o sertanejo aqui. Sim. Só que hoje, o country music americano, ele mudou. Aqui não teve o tal do sertanejo universitário? Uh-huh. O que eles fizeram nos Estados Unidos? Eles puseram rock nos artistas. E para aqueles caras que gostam do Southern Rock e querem conhecer esses artistas country atual, se preparem para tomar um susto. Principalmente com alguns que eu vou falar agora. Brantley Gilbert e Jason Aldean. Cara, você imagina, você olha o disco, Paulinho, os caras estão de chapéu. Michel, bota a capa de um disco do Jason Aldean aqui. Você fala, porra, que porra é essa? Isso aqui é? A hora que tu vai ouvir, velho, puta guitarra. Guitarra, base, batera, teclado, baixo. Puta show, bomba. É um show de rock com... misturado com carro. Eles roubaram o nosso formato, cara. Tanto lá quanto cá. Meu, hoje você pega um palco dos caras aqui, veja, na boa, que banda nacional tem um palco que os caras têm do sertanejo? E aquele é um palco de rock. E outra coisa, vocês vão na arena num show desses caras, porque eles não tocam em bar, não. Eles tocam em arena, pra 15 mil, 20 mil. É, de cada 20 mulher que tem lá, 19 é fora de série. Cara, na boa. Onde tem mulher, tem negócio, tem business. Poxa. Aquele cara que já foi pra Nashville ou quer ir pra Nashville vai entender o que eu tô dizendo pra vocês.
Nashville é a capital mundial da música. É verdade. Bom, todos os artistas gravam nos estúdios de Nashville hoje. E maioria dos artistas estão indo morar em Nashville, beleza? Novo álbum do Blackberry Smoke, Be Right Here. Disponível. De novo, vai, que é legal. Pronto. Vamos continuar aqui, Paulinho. Agora vamos falar de um pouco de metal. Já tinha ouvido falar dessa banda High Spirits? High Spirits. Não, não tinha ouvido falar. Estão lançando o quinto álbum. The Safe on the Other Side. On the Other Side. É um projeto, banda... né, velho? Não, banda. É banda? Agora eu vou te contar o que tem de característico neles. Eles são de Chicago, Illinois, Estados Unidos. Uma banda americana que faz um hard, heavy, muito legal. Legal mesmo. Só que em todos os álbuns, só um cara gravou. Chris Black. Ele simplesmente é o vocalista e faz tudo na banda. Toca baixo, guitarra e vocal. Compõe, produz, faz tudo. E aí, quando ele quer fazer show, ele chama os caras. Na década de 70, nós tínhamos um cara que chamava Mike Oldfield, The Tubular Bells. Nossa, o cara gravou um disco sozinho. E eu desisto que o canal adora, né? Tem duas faixas, uma de cada lado, tudo subindo pra caralho. Vixe, ele tocava todos os instrumentos, todo mundo ficava. Por quê? Montaram os tracks das pistas de gravação. Eu punha a bateria. Depois acompanhei a gravação, só que ele fazia sozinho. E todo mundo achava na época um monstro, né? É o que esse cara faz, a mesma coisa é isso. Cara, pra quem gosta de heavy metal, mais cadenciado, com refrão, limpo, ouçam essa banda, cara. Os primeiros álbuns deles foram lançados pela gravadora alemã High Roller. E agora eles estão em produção independente. Não sei se você sabe, existe uma plataforma nos Estados Unidos que seria algo assim, que nem na época que surgiu o Facebook, chamado MySpace. MySpace. Só que chama Bandcamp. É onde você chega lá e põe tuas coisas para vender no Bandcamp. Tá. E o High Spirits hoje está no Bandcamp. Mas com muito sacrifício eu consegui achar os discos. Eles chegam um pouquinho mais caro. E quem quiser, está disponível no Animal. Quer ter uma ideia do que é o som dos caras? Ouça essa música. Lonely Nights. Solta aqui, Michel. High Spirits. Gostaram? Destaque também. Eu vou até usar um gancho aqui do bonitão e vou dar um toque para vocês ficarem espertos, tá? Muitas vezes as pessoas usam o Carlos, as nossas informações para ir atrás das bandas, tentando buscar, achar, escambar, qual. Fica esperto, lindão, que o governo mudou e agora tudo está sobretaxado. Quando eles fazem você pagar o imposto, chega o CD, ele faz você pagar o imposto, você paga, ele fala que não pode te entregar o CD porque tem problema de alfândega. Então eu tô te dando toque, lindão, sabe? Porque tem muita gente aí que se acha o boi do cu branco, que acha que vai fazer as coisas sozinho. Presta atenção. Que as lojas são caras. É. Presta atenção que o bonito aqui tem outra jogada, outra chegada. E o que você vai ver lá, então o barato às vezes sai caro pra caralho. Eu tô te falando porque eu comprei umas coisas no Xing Ling, me cobraram imposto, eu paguei imposto e os caras bloquearam. Falaram que não vão me entregar a mercadoria. E tá assim mesmo? Meu, por que não vai pra puta que pariu, cara? Meu, você fala, tá bom, não vou deixar passar o que você comprou. É merda. Não. Eu paguei R$120, foda-se, vai no lixo. O que eu tô querendo dizer é que além deles pagar, deles bloquearem, eles deviam bloquear antes e não mandar eu pagar o imposto de 80 conto que eu paguei, pra depois falar que não vai entregar. É, então nós fica sofremos... bem esperto, viu, lindão? Porque às vezes o barato sai caro. Você vai comprar um CDzinho lá, o nego vai fazer assim pra você vai ficar chupando. É, e aquilo que eu falo, nós sofremos uma concorrência desleal durante muitos meses aqui. Não vou citar nome, não vou citar empresa, que provavelmente a empresa tinha algum esquema, porque nada deles era taxado. Ah, aí começou a taxar. Passava direto. Agora começou a taxar, a casa caiu. E nós, que pagamos imposto, que fazemos importação legal, que a mercadoria vem por transportadora, que é liberada pela Receita Federal no aeroporto. Porra, lá é caro. Mas o brasileiro adora, né? O brasileiro, ele tinha que chamar Francisco da Silva Gerson, Antônio Fonseca Gerson, Pedro Luiz Gerson. Porque ele só quer levar vantagem. Só que agora não, vocês vão ter que, graças a Deus... Então eu tô dando toque pra vocês, não é só visando
a loja do brother aqui, eu tô falando pra tudo. Para aí, que eu falei agora pra você. Carlão, tudo bem? Você tem um novo do High Spirits? Eu falo. Eu entro na distribuidora. Não tem. Eu entro no site da banda. O CD tá lá. Aí tem streaming. Onde eu vou comprar essa porra? Aí tem aquelas plataformas que você pode procurar. Amazon, eBay. eBay, 99% não manda pro Brasil. Tá. Não quer saber. Não tem o CD. Tá. Aí você entra em contato com a banda. Porra, velho, dá pra... o cara fala assim, ok, pode comprar no Bandcamp. Aí no Bandcamp, cara, não tem o atacado. Ele fala, não tem o... Por quê? Porque as bandas fazem poucas cópias. Então ele fala, por que eu vou vender no atacado pra você, mais barato, e vou deixar de vender pro outro mais caro ali? Então eu tenho que pagar o preço que tá no Bandcamp. Mas eu trago a porra do CD pra atender meus clientes. Pode perguntar pro André, pode perguntar pro Júnior Frascar. É por isso que quem tá quiser vivo. Do High Spirits. É, ah, eu quero que tá High Spirits? Tem no Animal. Só tem uma coisa pra vocês fazerem. Tá aqui, galera. Valorizem o trabalho, cara. Porque é um trabalho do caralho. Posso dizer não, hoje... Não, e o risco também, né? Não, cara? Não, risco praticamente não existe, porque a gente faz tudo legal. Tá. O trabalho é difícil de achar, difícil de comprar, difícil de entregarem aonde tem que entregar, difícil de chegar, difícil de liberar e difícil de vender. E às vezes tem alguns aí que é difícil de receber. É foda, né? É foda. É o que você então falou. É isso aí, galera. Falei do Gerson mesmo. Quem quiser o High Spirits novo, só tem no Animal. Nem percam seu tempo, ok? Não quero... Não, o Carlão é metido, o Carlão é arrogante. Não, não sou arrogante não, cara. Eu só valorizo o meu trabalho, só isso. Vamos lá, na outra banda, Paulinho. Vamos agora de... Vamos falar agora sobre uma banda nova, primeiro álbum. Parece que agora os Estados Unidos está voltando a fazer música de hard rock bem legal. Quem conhecia o primeiro álbum dessa banda? The Bites. The Bites. Squeeze. Uma banda de Los Angeles, California. Que puta som meu, legal, velho. Que puta som legal, meu. O que eu escrevi aqui? Vamos ver se você dá risada. Já deu 5 sem tirar de dentro? É o som dos caras. Cara. 5! Isso já só deu. Uma pessoa consegue, Fernando? Único da nossa turma que faria isso? Eduardo Capozzi. Bicho, na boa. Puta que pariu, os caras estão ligados na tomada, meu. Que do caralho, o som dos caras. Alegre, divertido. Não, e é legal cima. Que é molecada, né? É, os puta louco, meu. Adorei, meu. Os caras... Puta louco, os caras puta louco, muito legal, velho. A banda às vezes tá como Bites e aqui às vezes tá como The Bites, é. Mas o álbum chama Squeeze. Olha que capa linda, é. Bota aqui. Nossa, a mina é sensacional, meu. Puta, muito lindo. Cara, que hard rock de extremo. Você vê, Estados Unidos hoje já tem uma banda que tu adora, que é o Dirty Honey. Uh-huh. Agora tá surgindo essa daqui. O RCMC, uh-huh. Também americano, apesar de ser a gravadora europeia. Então tá se criando uma nova onda de hard rock com essa molecada. E você? Oh, eu tô ouvindo You Give Love a Bad Name. Goes, goes, goes. Velho, tem muita banda boa, muita banda boa. Só pra você ter uma ideia, essa semana soltaram que o TNT, por não conseguir o visto, o Ronnie Letecro não conseguiu o visto pra ir tocar nos Estados Unidos. Eu não sabia que norueguês precisava de visto pra tocar nos Estados Unidos. Enfim, falou, alegou isso aí. Porra, cancelou o TNT. Todo mundo falou, pô, quem vai chamar no lugar, né? Posso fazer uma pergunta pra você? É, pode. O navio tá lotado, tem fila de espera. Você vai pagar pra alguém vir? Nossa, nem fudendo. Tá. Mas não. Aí colocaram uma banda chamada Bad Marriage. E aí todo mundo, porra, essa bosta. Eu queria o Bret Michaels, eu queria o Tom Kiefer, eu queria o Tesla. Aí teve outro que queria os irmãos Nelson. A pergunta que eu te faço de novo. O navio tá lotado, tem fila de espera. Você vai pagar alguma coisa pra alguém? Você já tá economizando o TNT. É. Você liga pro umas bandas e fala, quer vir? Quer. Aí, eu, né? Deixa eu ouvir essa banda, eu não conheço. Puta som do caralho, cara. Puta som do caralho. Vou trazer o CD dos caras, chama Bad Marriage. É americana também. Tá. Olha só, mais uma banda aqui americana surgindo para começar a tentar competir com a Suécia e com a Europa. Porque os Estados Unidos hoje estão tomando de, não de 7-1, de 10-0. É verdade. Banda, qual banda nova de hard rock você conhece nos Estados Unidos hoje? Ninguém. Não tem nenhuma. Dutch Honey,
agora surgiu esse The Bites, tem o RCMC, que provavelmente nem... Tem uma banda canadense, que é a banda do Todd Kearns, que é o Toque, mas que, porra, o cara toca no Slash. Agora ele tá de baixista no Skid Row, toca de guitarrista no Bruce Kulick. Quando ele vai tocar com a banda dele? Nunca. É verdade. Então chegou a hora de dar espaço para essas bandas tocarem. E parabéns ao Mork por ter colocado Bad Marriage. Tem que colocar banda nova lá pra galera conhecer. Entendeu? Cara, eu adorei essa banda. Ouçam essa música, Dirty City. Muito legal, do cara. Do caralho, divertidíssimo, muito bom. Outra música muito legal deles é Knocking the Door, primeiro álbum deles disponível no Animal, Digipack, bonitinho, The Bites. Queria agradecer a Combate Web Radio, André. André, gostou dos discos que chegou aí? Espero que você abriu, ouviu todos eles, esse Ruffles bom demais, hein? Puta que pariu, bom demais. Mandar um abraço pro Roberto, valeu pela força mesmo. Combate Web Radio, que você vai, a única rádio do planeta que você vai ouvir tudo isso aqui. A única. Não tem outra. Combatewebradio.com. Eu deixo ligado na loja, quando eu estou cadastrando as peças na loja, e eu fico ouvindo e falo, meu Deus do céu, olha isso. Cara, não cheguei a ouvir essa música. Como a gente aprende com a Combate Web Radio. Obrigado, André, valeu mesmo, de coração. E agradecer a todas a galera que nos apoiam, que nos valorizam. Obrigado, galera. E que entendem que o conteúdo que foi passado para vocês hoje não existe no YouTube aqui no Brasil. Eu tenho certeza disso. Não é pretensão, é uma realidade. A gente está falando a real, porque se você pode espremer, pode ir, pode olhar. Não tem, velho, não tem. Viver isso aqui mais de 70 anos de balcão, de estrada, de quebrar a cara na... Quebrar o cu na estrada. Essa é a história, essa é a real. E a gente passa isso aqui com o maior carinho para vocês, em especial para quem nos apoia, cara, porque vocês não têm noção como é penoso a gente despender certo tempo. É um prazer quando tá aqui. Mas pra chegar, largar, fazer, largar a lespe, ele largar a loja. Bicho, é foda. É foda. É porque mas a gente gosta muito. A gente gosta muito, é isso aí. Abração pra vocês, galera. Valeu pela Fiquem força. Fiquem com Deus. Semana que vem tem mais.